Tá melado com sangue. Aqui, ó. Fechei aqui o acidente. Tinha uma carretinha aqui. Ele bateu por trás. Ele tava vindo de lá pra cá. Na hora que capotou, eu achava que ia bater na gente, porque eu tava meio de longe, né? Porque eu vi um indo pra cá e o outro indo pra lá. E só a poeirazona de longe, ó. Aí o trator foi para lá, ó. Mas tu ia pra onde? Indo pra lá, e ele também. Eu vi. Ele bateu por trás. Você bateu na minha traseira, moço. Na traseira. O carro tava passando, porque estava parado aqui, ó. Tá bom, então. Não vou discutir com o senhor, não. E vem de lá pra cá. O senhor vinha de lá, de lá na moré pra cá. Exatamente. E nós, do mesmo jeito, nós tava vindo de lá na moré pra cá. Olha o trator lá, de onde nós tava a carreta parada, né, Davi? Não, nós vindo de Nova Moré pra cá, nós entramos, não tem ali aquela estradinha ali, nós saímos dali agora, nós saímos daquela estradinha, tava vindo pra cá, da estradinha, aí ele veio e bateu na gente. Vocês estavam na beirada ou não veio? Não, tava na pista mesmo, na pista, e subia a ligada e tudo. Tava ligado, porque eu tava vindo de lá, eu tava bem atrás. Tava ligado, olha onde o trator foi para lá, ó, agora que desligou. Ó, meu pai aí, ó. Que foi? Nós não tava vindo de lá pra cá com a carreta e tudo. O cara tá falando que a carreta tava desengatada aí, parada aí na BR. Ô, pelo amor de Deus, como é que eu tava puxando? Como é que olha aqui, eu tô com a mão machucada. Onde é que eu ia cair? Eu não tô no carro. É doido, é? Eu tô ficando velho, mas doido não. A luz ligada, a luz de lá, tudo ligado. O CBR, rapaz, pra trás. Quem falou isso? Eu. Tava no meio da pista, companheiro? Quem tava puxando ele atrás? Eu não sei se você pegou, eu bati na traseira. Não, não, eu discuto com ele, deixa ele olhar lá e ver o fim do trator lá. Agora quem bate na traseira é o certo. Não, calma, ele tá errado. Dá um tempo pra falar, doutor. O importante é que não morreu ninguém. Graças a Deus. Isso daí depois veio. Chegou a polícia agora aqui. Eram quatro passageiros aí dentro. Ela tá bastante machucada.